Ele terminou a torre. Nós perdemos o jogo? Não é minha melhor obra, mas tem um certo brilho. Pois bem, onde está minha rainha? Você terminou? A torre está funcionando? Falta uma runa, que gravarei depois de me casar. Quem foi que te ajudou, construtor? Você não teria terminado tão rápido sozinho. Nada constava em nosso acordo sobre ajuda externa. Bom, onde está Freya? Esperar me cansa. Ajuda externa? Que curioso isso. Salve, Ravi. Salve, construtor. Trouxemos a sua noiva. Freya, minha amada. Por que esse olhar tão vil? Ela concordou em se casar com você pelo bem de Asgard, mas a ideia não a agrada. Ela te acha repugnante. Se ela pretende me dissuadir da união, ela ficará decepcionada. Estou comprometido a isso. Chega de conversa. Nós cumprimos com nossa parte do acordo. Vai terminar seu trabalho? Me perdoe, mas eu nunca vi olhos tão selvagens. Por que ela parece tão feroz? O anúncio do noivado a deixou em choque e sonâmbula. Ela prefere esse estado de quase sonho à terrível realidade. Será um despertar bruto se ela não se acordar por bem. Não serei gentil quando usá-la. Pare de enrolar e beije ela. Faça a consumação do noivado. Sim, um beijo. Um gostinho para abrir meu apetite. Delicioso. Seus lábios são como travesseiros em uma cama de pétalas de rosas. E os seus são deformados como uma pedra bruta. Que artimanha é essa? Há algum problema? A voz dela é horrível. Já me disseram que ela é bem envolvente. Um lobo disse. Traição! Apresentem a verdadeira Freya ou retiro minha oferta. Eu mesma me apresento, se não se importar. Freya, você não precisa... Você não tem nada, Aesir. Só esse monumento inútil à sua própria incompetência. Ah! Você foi um bom rapaz, Thor. Não abuse demais da sorte. E você, Ravi? Você tentou fugir da responsabilidade não fazendo uma escolha. Mas isso em si foi uma escolha. E veja onde isso nos trouxe. Você ainda não é prêmio de ninguém. Se essa ideia fracassar, lutarei por ti até romper meus tendões e quebrar meus ossos. Esse espetáculo lamentável é só pra mim? Eu já vi dramas melhores no cadáver putrefato de um porco morto. Termine o seu trabalho ou sofra.
Sem freia, sem escudo. Manda ele para Helmheimhave. Sei onde ele guarda a tinta encantada. Mostre-me. Thor, Tyr, vigiem bem nosso convidado. Freya, espero podermos conversar depois disso tudo. Por que ainda assume a forma de Freya? Para lembrar de quem está em jogo. Volte ao que era. Isso é perturbador. Aonde vamos agora? Não sei. Eu não disse que estava olhando ele a todo momento. Então você não sabe onde ele guardava suprimentos? Deve estar aqui perto. Ele nunca saía desta área. Quase nunca. Pegadas. Pegadas grandes. Thor, me empresta sua força. Encontramos a toca do verme. Esses são os bichos do construtor? Que gosto estranho. Ignore eles. Encontre a tinta. Vão atacar se me virem. Não é o que precisamos. Essas runas, eu conheço. As coisas do construtor devem estar escondidas atrás da porta. Loki, me dê uma ajuda. Estou indo. Espere. Metamorfos. Outro artifício. O construtor pagará por isso. Arrebentar essa porta. Espere, Loki. Precisamos conversar. Nada aqui. O que foi, Ravi? Loki, você já conhecia este construtor antes de ele chegar na torre de Hendal? Se eu o conhecia? Como amigo? Ou da sua existência? Você o chamou pra cá? Eu... chamei, sim. Ele resgatou meu filho de Jotunheim. Então concordei que o ajudaria a encontrar trabalho. Só isso. Resolva, Loki. Ou meu juramento de sangue será anulado. Para você e seu filho, está claro? Claro como o céu. Sublime. Mais servos. Eu cuido da retaguarda. Isso não me tranquiliza. Melhor atravessar em silêncio.
Eu peguei a tinta. Então vamos unir com sombras perante a luz. Tivemos sorte. Vamos pegar o que precisamos e sair. Não podemos nos demorar. Parece que o subestimamos. A ideia foi sua. Encontre um jeito de atrapalhá-lo ou oferecerei você como prêmio. Vivo para servir, alimenta corpos. Fique bem aí, construtor. Não liberamos você ainda. Minha armadilha não os matou. Que decepção. Invasores de Jotunheim. Massacramos todos. Pelas bolas de Buri, posso matá-lo agora? Não precisamos trapacear. Nós mesmos vamos concluir essa torre. Minha Rugar faz ele funcionar. Estou ligado a ele pela magia do seu reino. Você deturpou nossa água sagrada. Temos todos os motivos para matar você. Bem pensado. Deviam te chamar de divindade da retrospectiva. Sabe tudo depois que acontece. Eu termino a inscrição. Construtor, você fica. O resto de vocês vão. Auges. Uma proteção. Seu covarde, algoz da minha raça, desleal, rouba espírito. Não construí a torre para não deixar inimigos entrarem. Foi para vocês não saírem. Você pensou que ia matar meu povo sem sofrer castigo ou nem pagar o preço? Você e seu filho cabeçudo. A vida deles foi o preço da própria arrogância. A cabeça está exposta. Como posso avançar? Seria mais fácil acertar a cabeça dele de cima. Thank you.
monstros, mas não é quem os controla. Controlar? Eu só quero viver para além deles. A vida deles foi o preço da própria arrogância. A cabeça está exposta. Como posso alcançar? Dele de cima. Controlar? Eu só quero viver para além deles. As estações nunca andam para trás. Se o nosso fim é certo, farei com que você o divida conosco! Sinto ótimo.
Jovem está morto? E a magia dele morreu com ele. Isso te preocupa, trapaceiro? O que está insinuando? Você estava por trás disso, seu falsário sem honra. O que você sabe de honra, Freya? Foi pra cama com mais homens que todos os quartos em Midgard. Quem é você pra falar de desejo sexual? Você virou pai de um lobo. Não vou ouvir sermão do senhor das regrinhas, que fica desconfortável só de pensar em fazer cumprir a lei. E antes que ameace brandir seu martelo, Thor, lembre-se, sem ele, você não seria melhor que um troll. Só que duas vezes mais burro. Oh. Você é um escroto e inflamado com o pus mais fétido de Ymir. Juramento algum suporta esse abuso. Mas você não vai quebrá-lo, Ravi. Não pode. Todos os seus esforços para evitar o destino só jogam você mais adiante em seu curso. Se não tiver cuidado, você pode ser o autor da própria destruição. Ignore-o. Ele está de mãos atadas enquanto o filho estiver capturado. Um pouco de ferro nos dentes e ele se calaria. E agora, ó sapiente, voltamos ao mesmo lugar de onde partimos. Ragnarok está por vir e não estamos seguros. Pode ser que haja uma solução em Jotunheim. Chamam de magia da Hugar. Irei até lá para ver pessoalmente. Até eu conseguir a Amarra, o filho de Loki não pode sair daquela ilha. No futuro, ela servirá de santuário para todos os lobos. Eu vigiarei como se fosse sangue do meu sangue. Então eu deixo o reino em suas boas mãos, minha rainha. Se as minhas estiverem vazias ao meu retorno, com elas agarrarei meu destino. O que você vê? Seja meus olhos, Sunin. Vai participar dessa caçada? Quem aí de vocês está sedento por um desafio? Quem aí tem um apetite por aventura? Salve, Andriminir. Vai de novo caçar o javali imortal? Sim. E de novo, Seirimir acordou de seus ossos e fugiu da minha cozinha. Imagino que vai ser uma perseguição vigorosa. Você nunca se cansa de caçar esse bicho.
Nenhuma caçada é mais excitante e sua carne é inigualável. Venha! Estão sem apetite? Não podemos perder essa carne. Cuidado! Ele é ardiloso. Seirimir é tão letal quanto delicioso. Vale a pena arriscar a morte pela refeição da sua vida. Que animal! Que monstro! Ah, nunca me senti tão vivo! Dê uma olhada, Sunin. Melhor que não me vejam por aqui.
Boas-vindas. Seu rosto está radiante e seus olhos parecem límpidos. Me conte sobre tudo o que viu. Eu estive em Asgard, o trono dos deuses. Passei tempo com Loki, o trapaceiro. A gente brigava muito, como irmãos. Mas nossas brigas pioraram. Quando ele revelou ser pai de um lobo, minha ira passou dos limites. Por que ele escondeu a verdade de você? Sim, ele sabia que lobos não podiam entrar em Asgard. Esfregou minha ordem na minha cara. Talvez esse seja o propósito da sua vida. Superar o medo interno. Encontrar perdão no seu coração. Talvez.
Mas antes da visão terminar, fui tomado por um grande propósito. Elaborei um plano, uma viagem a Jotunheim. E daí, acordei. Interessante. Teve mais alguma coisa? Ouvi uma profecia alertando sobre Ragnarok, a destruição do mundo, o fim dos tempos. E as Nornas, elas me alertaram sobre o grande lobo Fenrir e sobre a fome que tem pelo meu sangue. Mas tinha mais uma coisa, esperança. Eu não temia o cataclismo iminente. Talvez esse aspecto da sua visão inspire coragem. Você realmente foi tocado pelos deuses. Teve algo mais? Vi através dos olhos de Odin, como você falou, e em cada visão, assumi a forma dele. Vivi como ele já o fez. No seu corpo era eu mesmo, mas era levado pelos caprichos dele. Seus pensamentos eram claros como os meus. Nós éramos dois, mas existíamos como um. E o que você descobriu? Não só descobri, eu senti tudo. Os medos e dúvidas dele, seus amores e paixões. Incrível. O que mais? Não teve nada mais. Nada de grande importância. O sonho se dissipou. Eivor, nunca ouvi falar de visões como as suas. Me deixe sozinha. Preciso pensar sobre o que você me disse.